Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a você que acompanha o Blog da Cidadania que se inscreva no nosso canal, curta e compartilhe os nossos vídeos, acione o sininho das notificações, que assim você nos ajuda a fazer o nosso trabalho. E vamos ao vídeo. Boa tarde, senhoras e senhores. Hoje é 7 de novembro de 2022. São 17 horas e 38 minutos. O Blog da Cidadania entra em edição extraordinária devido à explosão de ataques violentos bolsonaristas em várias partes do país. Só neste momento, nas últimas horas, há para relatar ataques em Santa Catarina e no Pará. Em Santa Catarina, dois policiais rodoviários federais ficaram feridos, segundo a corporação. Crime ocorreu em Rio do Sul, em Santa Catarina, diante de uma loja da Avan, na BR-470. Um grupo agrediu policiais em um bloqueio ilegal na BR-470, em Rio do Sul, no Vale do Itajaí, nessa segunda-feira. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, dois agentes da corporação ficaram feridos com barras de ferro. Aqui vamos dar uma olhada aqui nessa imagem ampliada que você pode ver aqui. É um momento de ataques. Eu tenho mais algumas fotos que eu vou mostrar. E um grupo agrediu policiais de bloqueio no bloqueio legal na BR-470, em Rio do Sul, no Vale do Itajaí, nessa segunda-feira. E de acordo com a Polícia Rodoviária Federal, dois agentes da corporação ficaram feridos após serem golpeados com barras de ferro. Vídeos que circulam nas redes sociais mostram agentes da PRF e Polícia Militar sendo cercados por manifestantes vestidos de amarelo ou com a bandeira do Brasil. Inicialmente, eles jogam objetos contra os policiais, incluindo cadeiras de plástico e uma churrasqueira portátil. Em seguida, um homem com boné amarelo passa a golpear um PRF com uma barra de ferro. Outros manifestantes aparecem e seguem jogando objetos nos policiais. Os agentes de segurança são expulsos da marginal da rodovia. Segundo a PRF, o bloqueio ocorria desde as 10 horas de segunda-feira e foi pedida ajuda da tropa de choque da Polícia Militar. Nessa segunda, grupos voltaram a bloquear trechos da BR-101 em Santa Catarina. Segundo a PRF, uma das interdições aconteceu antes das 7 horas no quilômetro 216 da rodovia em Palhoça, na Grande Florianópolis. O mesmo que foi fechado ilegalmente na última semana por manifestantes contrários aos resultados das urnas. Às 8h10, o trecho foi liberado pela Polícia Rodoviária Federal. Aqui é o trecho bloqueado em Porto Belo, que foi liberado pela Polícia Rodoviária Federal. Um ponto da BR-101 em Porto Belo, no litoral norte, também havia sido bloqueado amanhã desta segunda-feira, às 7h45. No entanto, a via já havia sido liberada, conforme a PRF, não foi necessário uso de força no local. Aqui você vê o. Eu não posso passar esse vídeo, mas aqui está a cena descrita. E enquanto isso, no Pará, o apresentador do programa Balanço Geral corta a transmissão após a equipe ser hostilizada por bolsonaristas. O apresentador do Balanço Geral do Pará, da Record TV Belém, interrompeu uma transmissão ao vivo de um ato pró-Bolsonaro após a equipe do programa ser hostilizada pelos manifestantes. O caso aconteceu nesta segunda-feira, dia 7. A repórter Poliana Gomes falava da Avenida Almirante Barroso, em Belém, quando foi interrompida por pessoas em protesto. Para a transmissão, pediu Marcos Pimenta. Isso não é democracia, me desculpa, a gente respeita o direito de cada um se manifestar, mas respeite o trabalho da imprensa. O Balanço Geral, através da Record TV Belém, está ao vivo e é a única emissora que está lá para tentar mostrar ao vivo o direito da manifestação. Mas quando vai agredir, vai hostilizar uma equipe da reportagem? Isso não é protesto, isso não é democracia, disse Marcos da televisão. Inclusive a afiliada da Record que apoia os bolsonaristas. Me desculpa, não adianta falar, não adianta reclamar, não estou nem aí. A partir do momento que o manifestante vai hostilizar o trabalho da imprensa,
Isso para mim não é democracia, já não é manifestação. Para mim é crime, continuou o apresentador. Ele pediu apoio da polícia militar para garantir a segurança da equipe de reportagem. Não me interessa a bandeira política, não me interessa partidarismo político. Para mim isso pouco importa. A partir do momento que tem violência, que tem uma manifestação hostil, isso não é democracia. A gente não tem condições de mostrar, finalizou ele. E, ao mesmo tempo, na revista Veja, o violento ataque de bolsonaristas aos homens da PRF no Pará. A Polícia Rodoviária Federal atuava para tentar desbloquear um trecho da BR-163 no estado. Aqui, uma cena, né, de um homem atirando na Polícia Rodoviária Federal, um bolsonarista, vários usando camisa amarela e todos gritando palavras de ordem no vídeo, como mito Bolsonaro, e ao mesmo tempo dizendo: aqui é novo progresso, aqui não. E ao mesmo tempo a polícia se retirou diante dos tiros e eles começaram a comemorar, dizendo que a PRF havia arregado e gritavam: vencemos, aqui é novo progresso. De Jair Bolsonaro atacaram violentamente nesta segunda um comboio de agentes da Polícia Rodoviária Federal que tentava desbloquear um trecho da BR-163 em Novo Progresso, no sudoeste do Pará. Segundo a imprensa do estado, uma criança sofreu uma intoxicação pelo uso de gás e precisou ser socorrida. Um agente foi ferido pelos manifestantes. No vídeo, os bolsonaristas atiram pedras, cadeiras, pedaços de pau e até fogos de artifício. E aqui a Polícia Rodoviária Federal se pronuncia sobre os episódios. Vamos ouvir. Pronto por aqui, superintendente da PRF no estado do Pará, atualizando vocês a respeito dos pontos de manifestação que ainda se observa aqui no estado. Tá? São vários pontos de aglomeração, especialmente na BR-163. Lamentavelmente, observamos pessoas que insistem em querer dizer quando que um terceiro pode ir e vir, definindo horários de interdição, definindo como a vida, como o coletivo deve funcionar. Deixamos muito claro que isso não existe. Uma coisa é você se manifestar pacificamente com temas legais, outra coisa é você prejudicar toda a sociedade. A partir de hoje, vencida toda a dificuldade operacional e logística, a PRF passa a operar com a sua tropa de choque, com a força aqui de choque, para que a gente possa dar vazão, certo, ao interesse coletivo, tá ok? Peço aos manifestantes, pessoas que moram aí ao longo da 163, retirem mulheres e crianças. Não os façam de escudo. Tenham responsabilidade, tá? A polícia trabalha com os manuais, com todo o respeito aos direitos humanos, e nós vamos operar. Desmobilizem a logística que dá suporte a esse tipo de ação inconstitucional. Quando vocês se intrometem no direito de vir, a pauta de vocês, ela perde toda a força. Então, o que a gente pede é que vocês desmobilizem para que o ônus seja menor. Atuaremos de maneira responsável como polícia de Estado interessada no interesse e no bem comum. Então, esse é o nosso recado, atualizando vocês. Agora, dia 7 do 11, agora são 11h48, tá? Que iremos operar e, por gentileza, facilitem e respeitem o trabalho das instituições de Estado. Pois é, enquanto ele fala tudo isso, os bolsonaristas vão aumentando cada vez mais o nível de violência. E aqui algumas fotos de tudo isso que a gente viu aqui. Vejam o ataque, tiros, atirando objetos, cadeiras, barras de ferro. É realmente, aqui eles comemoram quando a Polícia Rodoviária Federal foge. Aqui mais tiros. E é isso, minha amiga, meu amigo. É com essas imagens terríveis, né, que a gente tem que terminar o dia de hoje. Infelizmente, né, aqui a cena em Santa Catarina, é pelo país todo que essa gente está atuando com violência e o culpado de tudo isso se chama Jair Messias Bolsonaro. Minha amiga, meu amigo, nós agradecemos a atenção e estaremos de volta amanhã, às 8 da manhã, no Primeiras Notícias.